Bem, a gente já estudou três mulheres da Bíblia, não foi? A gente falou de Eva, a gente falou de Agar. Não, antes de Agar foi Sara e depois Agar. A quarta mulher da Bíblia que nós vamos estudar hoje, até 2050 a gente vai finalizar todos os estudos das mulheres da Bíblia. A quarta mulher da Bíblia é a mulher de Ló. E eu queria que você abrisse a sua Bíblia em Gênesis, no capítulo 19, no versículo 26, porque é empolgante o que a história da mulher de Ló nos ensina. É muito empolgante. E por isso, eu queria estimular as irmãs a motivarem todas as mulheres da igreja a estarem, para a gente bombar nas mulheres de atitude, animar cada vez mais mulheres. E semana que vem, pastora Nádia, vai ter aqui uma bomba atômica, não é isso? Vai ter uma bomba atômica aqui, que é a irmã Edmeia Williams. Meu irmão, pelo amor de Deus, tu não sabe o que é a irmã Edmeia Williams com o tal do microfone na mão. É uma labareda do Senhor tremenda. E ela vai estar aqui, é imperdível. Eu queria desafiar você a chegar domingo aqui na igreja. A gente não fez ainda um convitinho não, né? A gente tem que fazer um convitinho simples que seja, ver se a comunicação faz um negocinho pequenininho e tal, da Edmeia Williams, para a gente domingo aqui disparar para toda mulher sair, mulheres de atitude, hora tal, Edmeia Williams, uma coisa simplesinha, um papelzinho pequenininho, só para levar, aí pega, bota em cima da mesa, bota no carro, para não esquecer, porque vai ser algo muito forte de Deus, na próxima quarta-feira aqui, quarta-feira de cinzas. Quarta-feira de cinzas vai ter fogo de Deus aqui, né? Agora, Gênesis 19, que Deus também tem um fogo para hoje. Versículo 1, a gente lê assim: a destruição de Sodoma e Gomorra. Antes de ler sobre a destruição de Sodoma e Gomorra, eu quero só te esclarecer que no capítulo 18, Deus fala para Abraão: eu vou destruir a cidade onde teu sobrinho Ló mora, Sodoma. Não estou mais aguentando Sodoma. Sodoma está aprontando demais. Sodoma só faz besteira. É muita homossexualidade, é muita prostituição, é muita perversão. Eu vou destruir. Aí Abraão fala assim: se tiver 50 justos lá, o senhor poupa a cidade? Aí Deus fala assim: se tiver 50, eu poupo. Aí Abraão fala assim: o senhor não leva a mão não? Se tiver 45, o senhor poupa? Aí Deus fala: tá bom, se tiver 45, eu poupo. Aí Abraão fala assim: senhor, não leva a mão não, assim, mas se tiver 30, o senhor poupa a cidade? Aí Deus fala, é só ler o capítulo 18, é interessante isso. A intimidade de Abraão com Deus é tão grande, que ele faz as coisas meio que menino, falando com o pai: pai, mas e se? Aí ele fala: se tiver 20, o senhor poupa? Poupo. Aí ele fala assim: ah, só mais uma vez, assim, se tiver 10 pessoas justas na cidade de Sodoma, o senhor poupa a cidade? Aí Deus fala assim: se tiver 10, eu poupo. Não tinha 10, irmão. É que nem no Congresso Nacional, não tem 10. Mas tudo bem, vamos voltar para o assunto. Gênesis 19 diz: os dois anjos chegaram a Sodoma ao anoitecer, e Ló estava sentado à porta da cidade. Quando os avistou, levantou-se e foi recebê-los. Prostrou-se, rosto em terra, e disse: meus senhores, por favor, acompanhem-me à casa do meu servo. Lá poderão lavar os pés, passar a noite e pela manhã seguir caminho. Não passaremos a noite na praça, responderam. Mas ele insistiu tanto com eles que finalmente o acompanharam e entraram em sua casa. Ló mandou preparar-lhes uma refeição e assar pão sem fermento, e eles comeram. Ainda não tinham ido deitar-se quando todos os homens de toda a parte da cidade de Sodoma, dos mais jovens aos mais velhos, cercaram a cidade, chamaram Ló e disseram: onde estão os homens que vieram à sua casa essa noite? Traga-os para fora, para nós aqui fora, para que tenhamos relações com eles. Meu Deus, olha isso.
Se tiver 10, eu libero a cidade. Deus manda 2 anjos para verificar a cidade. Por que, que Deus mandou anjo? Não sei. Deus tem umas manias dele, o jeito dele. Os anjos estão na porta da cidade, Ló vê. Quando Ló vê, Ló tem o Espírito de Deus. Ele vem e fala, esses caras são diferentes. Esses caras não são pessoas normais. Ló fala assim, vamos lá para casa, aqui é perigoso ficar aqui na rua. Eles falaram, não, nós vamos ficar aqui na rua mesmo. Falou, não, pelo amor de Deus, não fica na rua não, vem comigo. Eles vão para casa. Aí Ló faz uma refeição para eles, junto com a mulher dele, papapá. Depois da refeição, quando eles vão dormir, está um tumulto em volta da casa. Homens jovens e homens velhos. Os homens da cidade falando, traz aqui para fora os 2 homens bonitões que entraram aí. Porque nós queremos ter relações com ele. Olha que cidade pervertida. Versículo 6. Ló saiu da casa, fechou a porta atrás de si e lhes disse, não, meus amigos, não façam essa perversidade. Olhem, tenho 2 filhas que ainda são virgens. Vou trazê-las para que vocês façam com elas o que bem entenderem. Mas não façam nada a esses homens, porque se acham debaixo da proteção do meu teto. Saiam da frente, gritaram. E disseram, este homem chegou aqui como estrangeiro, e agora quer ser juiz, faremos a você pior do que a eles. Então empurraram Ló com violência, e avançaram para arrombar a porta. Nisso, os 2 visitantes agarraram Ló, puxaram-no para dentro e fecharam a porta. Depois feriram de cegueira os homens que estavam à porta da casa, dos mais jovens aos mais velhos, de maneira que não conseguiam encontrar a porta. Os 2 homens perguntaram a Ló, você tem mais alguém na cidade? Genros, filhos e filhas ou qualquer outro parente? Tire-os daqui, porque estamos para destruir esse lugar. As acusações feitas ao Senhor contra esse povo são tantas, que ele nos enviou para destruir a cidade. Então Ló foi falar com seus genros, os quais iam casar-se com suas filhas, ele disse, saiam imediatamente desse lugar, porque o Senhor está para destruir essa cidade. Mas eles pensaram que ele estava brincando. Ao raiar do dia, os anjos insistiram com Ló, dizendo, depressa, leve daqui sua mulher e suas filhas, ou vocês também serão mortos quando a cidade for castigada. Tendo ele hesitado, os homens, os 2 anjos, né, o agarraram pela mão, como também a mulher e 2 filhas, e os tiraram dali à força. E os deixaram fora da cidade, porque o Senhor teve misericórdia deles. Assim que os tiraram da cidade, um deles disse a Ló, fuja por amor à vida, não olhe para trás e não pare no lugar aonde, lugar nenhum da planície, fuja para as montanhas ou você será morto. Ló, porém, lhes disse, não, meu Senhor, meu servo foi favorecido por sua benevolência, pois o Senhor foi bondoso comigo, poupando minha vida. Não posso fugir pelas montanhas, senão essa calamidade cairá sobre mim, e morrerei. Aqui perto há uma cidade pequena, está tão próxima que dá para correr até lá. Deixe-me ir para lá, mesmo sendo tão pequena, lá estarei a salvo. Está bem, respondeu ele, também lhe atenderei esse pedido. Não destruirei a cidade da qual você fala. Fuja depressa, porque nada poderei fazer enquanto você não chegar lá. Por isso a cidade foi chamada Zoar. Quando Ló chegou a Zoar, o sol já estava nascido sobre a terra. Então o Senhor, o próprio Senhor, fez chover do céu fogo e enxofre sobre Sodoma e Gomorra. Assim ele destruiu aquelas cidades e toda a planície, com todos os habitantes das cidades e a vegetação. Mas a mulher de Ló olhou para trás e se transformou numa coluna de sal. Amados, a mulher de Ló se casou com um homem próspero. Ló foi discipulado, teve como coach Abraão. Abraão ensinou tudo para Ló, e Ló se tornou um homem tão empreendedor, que chegou um ponto, que a riqueza de Ló com a riqueza de Abraão, não dava para ficar no mesmo lugar, era muito gado. Então Abraão disse, Ló, escolhe para onde você vai, se você for para a direita, eu vou para a esquerda, se você for para a esquerda, eu vou para a direita. E então Ló foi meio egoísta,
ele viu os vales maravilhosos, verdejantes do Jordão, onde ficava a região de Sodoma e Gomorra. E ele foi para lá, pegou o melhor para ele, não quis dar o melhor para o seu tio, que o ensinou tudo que sabia. E aí, ele vai para lá, chega lá, ele encontra uma cidade de costumes diferenciados, de costumes profanos, mas logo começa a fazer amizade, começa a jogar futebol com o pessoal, começa a jogar porrinha na praça, começa a bater papo para lá e para cá, e de alguma maneira a gente vê que logo começa a se inserir naquele contexto da cidade, e se sentir tranquilo e feliz ali. A mulher de Ló é uma mulher próspera, uma mulher rica, ela tem várias bolsas Louis Vuitton, ela vai ao salão sempre, ela tem uma vida regalada, porque o seu marido é um homem rico, ela acabou de trocar de carro há pouco tempo, ela agora colocou um carro que tem airbag até no traseiro, mas não é do carro, é dela. E aí ela está agora tudo bonita, ela está andando chique, ela tem tudo bom e melhor, e ela começa a gostar da cidade. Mas Deus cansou da cidade. A cidade é pervertida e Deus manda dois anjos para verificar se tem só 10 justos. Se tiver 10 justos, ele não destrói a cidade, senão ele vai destruir a cidade. Ló vai e convida aqueles homens para ir para a casa dele, faz uma refeição. Quem fez a refeição? A mulher de Ló. Ela é hospitaleira, ela é uma mulher rica, ela é uma mulher nobre, que está se encantando um pouco com a cidade, mas ainda é uma mulher hospitaleira. Ela faz um pão gostoso, ela faz um jantar gostoso. Ela prepara a cama dos dois hóspedes. Interessante que os dois hóspedes chegaram na cidade, porque quem convidou? Ló. É muito gostoso quando o marido convida as pessoas para ir para a sua casa sem te avisar, né, minha irmã? É muito bacana isso. As mulheres adoram isso que Ló fez. Ele encontrou dois homens e falou assim: olha, fulana, olha que beleza, eu trouxe dois hóspedes aqui, vai fazer comida. Olha que legal, né? Mas não diz o texto que ela reclamou. Diz o texto que, apesar do jeito que ele fez, ela prepara a refeição, prepara a cama, prepara os pijamas para receber os dois hóspedes. Talvez ainda não tenha entendido que os dois hóspedes são anjos do Senhor. Meus amados irmãos, quando eles vão dormir, um burburinho lá fora. Ó Ló, manda os dois gostosões aqui para fora. Manda os dois modelos aí aqui para fora. Nós vimos dois homens lindos, nós queremos ter relações com eles. Meu Deus, olha que ponto chegou. Nós vamos estuprar os caras. Olha que caminho de perversão. É isso que algumas leis do nosso país querem impor. O movimento gay do país não quer ser respeitado, quer desrespeitar. Ser respeitado é um direito deles. Tem que ser respeitado, cada um escolhe o que quer. Mas afrontar a família, destruir a família como leis estão fazendo, ensinar criança a se masturbar, ensinar adolescente a fazer orgia. Irmãos, tem cartilha ensinando isso. Pastor, mas o que é isso? Estou te falando. Tem foto, quatro homens se relacionando na mão de criança de 9, 10 anos. É isso que a política que o governo adotou agora quer fazer com as nossas crianças, nossas famílias. Meus irmãos, pastor, duvida? Bate na internet, como é o nome daquela irmã que veio aqui dar uma palestra mesmo? Esqueci agora. Depois eu falo, é uma irmã lá de Brasília, experimentada, ela mostra os slides, você vai vendo a palestra, os slides todos das cartilhas, que são distribuídas pela nação. Meus amados irmãos, infelizmente a situação aqui é a mesma, terrível. Aí Ló vai lá para fora: por favor, gente, não toca nesses homens não. Ló, para de conversa, manda os caras aqui para fora. Não, eu tenho duas filhas virgens, eu dou minhas filhas para vocês, façam o que quiserem, mas não toquem nesses homens. Na cultura do Oriente, um hóspede, você tem que defender
com todas as suas forças, com tudo que você puder esse hóspede. Meus amados irmãos, pegou pesado de Marló, botar a filha nesse negócio, não me pede para explicar isso, mesmo que você tenha que fazer de tudo para defender um hóspede, ele vai pesado demais. Mas para surpresa minha, os homens dizem, não queremos, nós queremos os homens. Ló, sai da frente. Quando eles vão entrando na casa, os dois anjos puxam Ló para dentro, estendem a mão, e todos os homens da cidade ficam cegos. Os anjos falam para Ló, Ló, Deus cansou da perversão desse povo, Deus vai destruir a cidade, pega tua família, pega todo mundo que foi agregado à tua família, e some. Ló vai falar com os seus futuros genros, olha gente, nós temos que zarpar daqui, Deus vai destruir a cidade. Os genros acham que Ló está brincando, o próprio Ló está hesitando em sair, a mulher hesitando em sair, as filhas hesitando em sair, e chega um ponto, diz o texto, que os dois anjos pegam pela mão e arrastam Ló, a mulher e as filhas para sair da cidade. E dizem, Ló, vai para a montanha. Ele fala, para a montanha, não posso ir para um vale não, tem um lugar aqui pertinho, chamado Zoar, posso ir para lá? O anjo fala, tudo bem, pode ir para lá, você tem que ir para lá, porque só posso destruir a cidade quando você chegar lá. Mas aí o anjo fala um negócio interessante, o anjo fala assim, Ló, não olhem para trás, Deus vai mandar fogo e enxofre sobre a cidade, vai queimar tudo, não olhem para trás. Mas no versículo 26, que a gente acabou de ler, diz que enquanto eles estão caminhando, eles estão saindo, eles estão andando, de repente eles olham e falam assim, ué, cadê tua mãe? E quando eles olham, a mulher de Ló havia olhado para trás, e porque olhou para trás, ela foi transformada numa estátua de sol, de sal. A família poderia ter chegado unida, junta, no lugar da salvação. Mas um olhar indevido, um olhar proibido, roubou a unidade da família. Um ente querido, uma pessoa da família ficou para trás. Irmãos, um olhar, um telefonema, uma conversa de zap, uma pessoa que fica hospedada na sua casa, um familiar seu que começa a interferir muito na vida da sua família, uma circunstância pode definir que a família não chegue junto ao lugar da salvação, pode definir que a família se separe, pode definir que alguém vai virar estátua de sal, pode definir que alguém vai ter que chorar, porque não terá do seu lado alguém que amava. Por que que a mulher de Ló, rica, hospitaleira, alvo da salvação de Deus, olhou para trás? Sabe por que que ela olhou para trás? Primeiro, porque seu coração estava apegado ao que deixou. Minha irmã, enquanto teu coração estiver apegado ao que você deixou, você não vai conseguir olhar para o teu zoar, olhar para o teu canto da salvação, olhar para o teu recomeço, olhar para o teu novo tempo, olhar para um projeto novo de Deus na sua vida. Ela deve ter ficado lembrando das porcelanas da casa dela, das bolsas que ficaram penduradas no armário, ela ficou lembrando das coisas que ela tinha, do dinheiro que ela tinha, da comida que ficou na dispensa, das amizades que ficaram para trás, do salão que ela frequentava, do lugar que ela tomava um chá com a amiga. Ela começou a lembrar do que ela tinha, que agora não teria mais. Aquilo estava sendo destruído, tinha tanta coisa ruim na cidade, mas tinha algumas coisas que atraíam a mulher de Ló, e essas coisas
fizeram com que ela ignorasse a orientação de um anjo, que acabara de cegar todos os homens da cidade, ou seja, havia poder nele. Ele provou, que ele está falando aqui, não é qualquer um não, eu ceguei todo mundo ali, eu estou tirando vocês a salvo, olha, eu estou dizendo, não olhe para trás. Ela estava mais apegada às coisas que ela tinha do que à voz de Deus. Ela estava mais apegada às roupas de grife do que à voz de Deus. Mais apegada ao círculo de amizades que puxava ela para fora do eixo de Deus do que à voz de Deus. Estava mais apegada àquele círculo de amigas da manicure, lá do salão, onde as conversas, onde contavam os causos de imoralidade. Ela estava mais envolvida por isso do que com a voz de Deus. Deixe o passado, planeje o seu presente, viva o seu futuro. Pelo amor de Deus, irmã. Pastor, eu fui traída. Pastor, eu perdi muito dinheiro. Minha vida hoje é muito simples. Pastor, eu morava numa casa de 18 cômodos. 7 banheiros. Pastor, meu marido me amava. Pastor, meus filhos, eu convivia tanto com eles. Agora um está morando em Manaus e a outra está morando no Rio Grande do Sul, e eu aqui no meio. Eu sei que a gente teve que deixar coisa para trás, mas enquanto você ficar olhando para trás, o caminho da estátua de sal te espera, hein? Estátua de sal não se movimenta. Estátua de sal não tem força, não tem vitalidade. Estátua de sal não tem como empreender nada. Não tem como fazer algo para resgatar sua alegria, sua motivação. Será que você tem que ficar parada mesmo no tempo? Tem mulher que o casamento acabou, uma amizade acabou, um dinheiro acabou. Tem 10 anos, está chorando até hoje. Minha irmã, vamos à luta. Ah, pastor, mas fala, luta o quê? Não sei fazer nada. O que você sabe fazer? Ah, eu pinto uma unha. Ah, eu faço um bolo. Ah, eu gosto de fazer um artesanato. Eu não sei o quê. Vamos à luta. Lute pelo seu dinheiro, pela sua felicidade. Não se curve diante do que você perdeu. Planeje o que você quer ganhar. Pastor, mas eu errei no casamento lá atrás, eu escolhi mal, e agora eu vou ter que viver esse casamento o resto da minha vida. Não, você não tem que viver esse casamento o resto da sua vida, você tem que restaurar esse casamento pelo resto da sua vida. Só faz isso quem olha para frente, quem pensa em novas ações, quem tem objetivos, quem tem metas, quem mostra transformação para a sua casa, para os seus filhos, para o seu marido. Minhas irmãs, não vivam como estátuas de sal, por terem olhado para trás. Mas tem um segundo motivo, pelo qual ela olhou para trás. Ela olhou para trás porque sua curiosidade era maior do que sua consciência dos riscos envolvidos. Curiosidade, está aquele barulho, gente gritando, e está caindo fogo e enxofre, e está queimando, e o cheiro de fogo e enxofre está vindo. Mulher curiosa, ela, só uma espiadinha. Não sei quantas pessoas aqui já foram a Pompeia, na Itália, na costa amalfitana. O Vesúvio, ele entrou em erupção e as larvas invadiram a cidade. E quando você chega ali, você encontra algumas pessoas que têm as feições delas, cachorro com as feições dele, porque a larva veio e cobriu. E aí depois de um tempo, quando começaram as escavações, que acharam a cidade romana, eles foram cavando e viram que tinha, a larva tinha ficado em volta, e ficou um buraco no meio, porque a pele, o corpo foi consumindo.
Ficou aquele buraco. Aí o que eles fizeram? Jogaram um gesso naqueles buracos. E depois arrancaram o que estava em volta. Quando arrancaram o que estava em volta, ficou certinho o formato das pessoas, dos cachorros, está tudo lá. É muito interessante. Tive o privilégio de fazer uma visita a essa cidade histórica. Muita gente, meu querido, está assim. Está que nem aqueles personagens da de Pompeia, paralisados, um bloco, porque um dia brincaram com a curiosidade. A curiosidade de entrar num site pornográfico, não é só homem não, a curiosidade de ficar lendo algumas matérias de mulheres falando: como foi que eu provei orgasmo com o meu amante, e não sei o quê, e essas revistas malditas, e aí a mulher fica curiosa, e aí uma ex-prostituta escreve um livro contando os casos dela, e a outra faz blog, e tem gente que tem curiosidade, e não sabe que aquelas coisas nocivas podem gerar um castelo na sua cabeça. O outro tem curiosidade da bebida, curiosidade de ir num determinado lugar, de conhecer uma boate, curiosidade daqui e dali, e curiosidade muitas vezes te leva para o limite entre a salvação e a morte. Quantas pessoas que acharam um ex-namorado casadas por curiosidade? Será que o Manelzinho, que me namorou quando eu tinha 16 anos, está bonito? Irmãs, eu estou falando do que eu vivo em gabinete. Aí vai lá no Facebook e bate: Manuelzinho do Borel. Aí aparece, e o Manuelzinho está tão mais bonito do que o meu Juquinha. E aí o diabo começa a falar assim: manda um oi, manda um oi. O que, que tem em falar oi? E aí, oi? O Manuelzinho vê aquele oi, fala: ué, Matilde? Será que a Matilde está legal? E aí, Manelzinho, fala: oi, que bom te ver. E aí, Manelzinho fala para Matilde tudo que ele não fala para Mariazinha, que é a mulher dele. Ele fala: mas como você está bonita. Nossa, teu marido é homem de sorte. E aí, ela começa a escutar tudo que ela quer ouvir. Curiosidade te disponibiliza para coisas que você nunca imaginou. O cara é alcoólatra porque teve curiosidade de provar uma coisa, não sabia que tinha uma predisposição para bebida. Teve gente que se tornou alcoólatra já com 40 anos, nunca tinha bebido. Aí, com 40 anos, pô, vamos fazer parte aqui do clube de uísque. Pô, cara, nem gosto, cara, é maneiro, cara, a gente vai lá, senta ali, tem a minha garrafa, ele acha charmoso aquilo. Aí ele vai lá, compra uma garrafa, cachaça label. Aí ele vai lá e bota cachaça label com o nome dele, ele acha glamuroso isso, se torna um alcoólatra. E o alcoolismo vai trazer um monte de outras coisas junto com ele. Queridos, não sabemos o que a curiosidade pode aguçar na nossa mente. Uma curiosidade pode virar uma obsessão, pode virar um vício, pode virar um envolvimento no problema dos outros. Por causa de curiosidade, você se torna uma fofoqueira. Está sabendo? O quê? Nem te conto. Deixa para lá. Agora conta. Não gosto de falar dos outros, não. Minha boca é um túmulo. Curiosidade. Daqui a pouco, quando estourar o problema,
Quem sabia? Você. Você se envolveu num problema. Você vai ser considerado uma pessoa traidora. Por que você não me contou isso? Você sabia? Você deixou ficar no vácuo esse tempo todo? Você acha justo isso comigo? Você perde uma amizade? Você destrói a sua família? Porque você teve curiosidade de saber o que não tinha nada a ver com a sua vida. Curiosidade. E quando a gente é curioso, a gente descobre o que é e descobre o que não é também. Porque o curioso está com tanta vontade de ver uma coisa nova, que o que der para ele, ele lê, o que der para ele, ele pega. E nem tudo que dizem sobre A ou B é verdade. Nem tudo que dizem sobre a situação C ou D é verdade. Mas o curioso, ele se torna alguém fofoqueiro? Não. Antes disso, ele se torna, sabe o quê? Mexeriqueiro. O mexeriqueiro é aquele que faz um mexerico para descobrir. Aí ele conta para alguém, ele se torna o fofoqueiro. Mas tem uma terceira fase que a irmã pode então ser graduada. Mexeriqueira, fofoqueira e depois vem a maledicente. Mexeriqueiro, e aí, está sabendo alguma coisa? E aí, fulano, cadê? Ele quer descobrir. Ele entra no Face todo mundo. Tu vê onde que a fulana passou o carnaval? O marido dela deve estar roubando. Esse é o mexeriqueiro. Depois vem o fofoqueiro, passa adiante. O maledicente aumenta um ponto. O maledicente, ele conta um detalhe a mais, para dar um glamour na fofoca. Irmãos, a curiosidade leva o mexerico, a fofoca, a maledicência, com uma facilidade que você pensa que você está isenta disso. Se engane não. Se engane não. Pior é que a curiosidade não é para ler a Bíblia não. Porque eu quero saber mais da história da mulher de Ló. Quero saber mais sobre as características da mulher virtuosa. Eu vou ler Mateus, Marcos, Lucas e João, os quatro evangelhos, para saber tudo que Jesus fala sobre mulher. Curiosidade, não. A curiosidade da mulher de Ló foi para ver a desgraça dos outros. Tem gente que tem uma tendência, uma curiosidade para ver os outros se queimando no enxofre, para ver os outros se ferrando, se lascando. Aí vira estátua de sal. Uma mulher saiu uma vez com um amigo. Aquele amigo, amigo de trabalho, sei lá, amigo de escola. O amigo falou, pô, vamos tomar um negócio aí. Aí tomou. Pô, tomou outro negócio aí. Tomou. Vamos misturar um negócio aqui. Misturou. Ela ficou meio lerdona. Eles tiveram sexo. E ela ficou grávida numa única relação, alcoolizada, com um amigo que trabalhava com ela, que ela nunca tinha imaginado fazer sexo com ele. Sabe o nome disso? Sabe o nome disso? Um detalhe fatal. A sua curiosidade pode levar a um detalhe fatal. Um momento fatal. Uma história fatal. Minha irmã, repense a sua curiosidade. Mas em último lugar, está na nossa hora, por que a mulher de Ló olhou para trás? Porque ela tinha pouca percepção dos riscos de sua desobediência a Deus. Alguém disse assim, por que eu tenho que só fazer sexo dentro do meu casamento? Porque Deus definiu. Mas você não tem outra resposta? Eu tenho várias respostas. Mas se nenhuma delas lhe servia, a resposta inicial é suficiente. Deus definiu. Por que que eu tenho que estar na convivência da igreja? Por que que eu tenho que me congregar com a igreja? Eu não posso simplesmente ser crente dentro de casa. Porque Jesus definiu. Mas você não tem uma outra resposta? Eu tenho um monte de argumentos, mas se nenhum deles for suficiente, basta o fato de Jesus dizer que ninguém deve se afastar da sua congregação.
Basta o fato de a Bíblia dizer que Deus deu pastores para guiar o rebanho e ser modelo do rebanho. E eu poderia citar várias afirmações que Jesus dá, que o apóstolo Paulo dá, para que você diga: eu preciso estar igrejado, conectado com a igreja, senão eu não vou funcionar do jeito que Deus quer. É Bíblia. Ah, pastor, por que que eu tenho que ajudar os pobres? Por que que eu tenho que entregar oferta? Por que que eu tenho que discipular pessoas? Por que que eu tenho que me permitir ser discipulado? Por quê? Porque a Bíblia diz. Você não tem outro argumento, não? Eu tenho, mas se nenhum deles te servir, fica só com o que a Bíblia diz. Deus é que define. Ela não foi obediente porque ela não percebeu os riscos da desobediência. Querido, toda desobediência pode trazer riscos que você nunca imaginou. Toda desobediência pode trazer castigos que você nunca imaginou. Toda desobediência a Deus, a sua palavra, pode trazer consequências que não vão atingir apenas você, mas pode atingir as suas próximas gerações. Quanto neto pagando a conta do que o avô fez. Eu conheci uma pessoa, olha, a família passa uma miséria. O avô dele foi trilhardário. Pensa, uma pessoa muito rica, muito. Mas começou a se envolver com negócios escusos e tal, tal, tal. E perdeu tudo de uma maneira assim, horrível. E aí o filho já ficou numa magrela danada. O neto, numa pobreza. Queridos irmãos, uma olhadinha só, o que que tem? O que que tem? O anjo falou para não olhar. Ah, parar com as minhas amigas, tomar um vinhozinho, o que que tem? O que que tem? A Bíblia diz que o vinho é sedutor, é perigoso. Ele diz que a aparência do mal você deve evitar, ele diz que tem coisas que ali você não convém. Aí eu falar uns palavrãozinhos, o que que tem? A Bíblia diz que a sua palavra não pode ser palavra torpe. Que a sua palavra é palavra de bênção. Ah, eu ligar para um ex-namorado só para pedir um conselho sobre o melhor plano de saúde, porque ele vende plano de saúde, o que que tem? O que que tem? Que a Bíblia diz que você tem que ser prudente, como a serpente, e simples como a pomba. A Bíblia diz que você tem que ter ética, postura. A Bíblia diz que você tem que ter discernimento. A Bíblia diz que você deve fugir do pecado. A Bíblia diz que você deve orar e dizer assim: livra-me da tentação, não quero nem ser tentado. É Bíblia. Pastor, eu vou lá na boate, lá vai ter lá umas mulheres lá dançando, mas eu vou lá para repreender o capeta. Pastor, o diabo vai ver só. Vou orar naquele lugar. O mal ficará que nem uma estátua de sal. Aham. Somos assim com Deus. Desobedecemos porque o mundo nos dá argumentos para questionar as leis de Deus. Ela rejeitou a salvação que Deus mandou por causa do relativismo pós-moderno que vivemos. O que que tem? Só uma espiadinha. O que que tem? Só uma roupinha indecente. O que que tem? Só um carnavalzinho. O que que tem? Só uma rodinha de cachaçada. O que que tem? Só eu faltar uns cultinhos. O que que tem? Eu só desobedecer os meus pastores, os meus líderes um pouquinho. O que que tem? Eu só negar a ajuda ao necessitado. O que que tem? É tudo, tanto que tem, que você não percebe que você nada mais tem de essência de Deus. Concluindo, não seja estátua de sal, minha irmã, por causa do pecado. Seja sal da terra, por causa da salvação. A Bíblia diz: vós sois a luz do mundo e o sal da terra. O sal conserva. Você que conserva a vida das pessoas, senão um monte de gente
falece, apodrece, morre espiritualmente, morre emocionalmente. E o sal também dá tempero. É você que traz alegria. É você que traz um tempero novo para a vida das pessoas. Por isso que a gente não pode escalar. Por isso que os homens estão aqui, nós somos bem-vindos aqui, somos penetras assumidos. Mas as mulheres de atitude aqui têm que trazer uma multidão de mulher. Porque se elas ouvirem isso aqui toda semana, elas vão abençoar seus maridos, seus filhos, seus pais, suas mães, seus amigos, seus patrões, sairão daqui para fazer diferença, e com esperança nos olhos, fé no coração, levantarem a bandeira da fé. Em Lucas capítulo 17, 30 a 33, diz que quando Jesus voltar, estiver voltando, que uns vão querer buscar as coisas dentro de casa. Ele falou assim, não busca nada não. Uns vão querer catar alguma coisa. Ele fala assim, não cata não. Senão, Lucas 17, 30, 33, vai acontecer com vocês que nem a mulher de Ló. Não olhe para trás. O alerta de Jesus é, está vendo não? Tanta guerra, tanta violência, um mundo que piora cada dia, não está percebendo que eu posso voltar a qualquer momento? Então para de olhar para trás, para de olhar para trás, não vira estátua de sal, olha para frente, olhe para Jesus, e seja tudo aquilo que Jesus sonhou para a sua vida. A sua felicidade não está circunscrita à salvação do seu marido, a sua felicidade não está circunscrita a um casamento, a sua felicidade não está circunscrita a uma dívida a ser paga, a sua felicidade não está circunscrita a uma esfera econômica atingir sua casa. A sua felicidade está na sua comunhão, na sua integridade com Deus, no quanto você esteja aliançada com Ele, sentindo a presença dEle na sua vida. E a partir daí, você pode lutar e lutar com força pelas coisas que podem agregar a felicidade que você já tem. Não coloque uma condicionante para a sua felicidade que não seja Jesus, porque você vai se decepcionar, se enfraquecer e talvez deprimir. Jesus te basta, e com Ele você pode fazer algo mais. Que Deus te abençoe. Mulheres que não são como a mulher de Ló. Amém. Pastora Nádia.